come jandeiro. Na casa mobiliana de empina, se fardos e taças selas. Junta dinheiro, troca o carro, evita de janta, fora o cofrinho, garanta será. E daqui a alguns anos, se quiser ter filhos, a gente conversa. Imagina na escola o menino chutando bola, brincando de boneca. Ou casa mobiliana de empina, se fardos e taças selas.